Boa tarde, como é bom começar a semana ao seu lado para apresentar as novidades e tendências em arquitetura e construção, decoração e sofisticação. Do projeto à obra, aqui você acompanha entrevistas com os mais renomados profissionais. Tudo é preparado com muita dedicação e carinho, claro, para você. E no Form Design de hoje, que tal decorar o seu lar ou escritório com esculturas desenhadas pela natureza? Trabalho muito bem executado pelo artista plástico Marcelo Maimone. Tem também as novidades em tapetes para deixar os ambientes ainda mais estilosos. Seja sincero comigo, como está a sua rotina? Bem agitada? Sem tempo para arrumar a casa? Olha, você sabia que estar em ambientes desorganizados pode gerar estresse? Pois é, e foi pensando nisso que vamos dar dicas de como organizar melhor o seu closet. E agora eu vou dar uma pausa, relaxar um pouquinho. Bem que eu poderia organizar minha casa, mas tem uma profissional que realiza esse trabalho, que é a Personal Organizer. E hoje ela mostra pra gente como organizar um closet. Conta aí pra gente, Denise. Pra você que quer melhorar a sua imagem do dia a dia na sua casa, vamos lá. Vou te dar a dica como você organizar melhor seu armário. Aqui, os cabides estão iguais. Perfeito. Vamos começar com as mangas curtas, depois as mangas longas, depois os blazers. Uma dica importante é a gente colocar blazers com cabides que tem ombreira, né? Isso é fundamental. Nem que o cabide fique um pouco diferente dos demais, mas todo cabide de paletó tem que ter ombreira, tá? Conta pra gente, tem mais alguma dica para organizar o closet? Uma dica bacana, ó. Essas colmeias é perfeitas para organizar cuecas, para organizar meia, calção de banho. Olha, gente, isso aqui é errado a gente fazer, essa dobra da meia. A meia, ela tem que juntar as partes e só fazer um rolinho. Não precisa dobrar a meia como você vestindo a meia, não precisa. Basta você enrolar a meia, deixar ela soltinha e colocar na colmeia. E fica tudo visto. A cueca, a mesma coisa. Vamos fazer com que ela fique menor, o espaço dela, fique mais compacta. E a gente coloca aqui a parte da frente e faz ela diminuir bem o espaço e coloca aqui, ó. Denise, eu sofro na hora de dobrar as minhas camisas. Como eu posso resolver esse problema? Uma dica fantástica é a gente ter um gabarito para dobrar as camisas. Vamos lá? Para ficar todas de um tamanho só e otimizar os espaços internos e a gente colocar todas empilhadas de frente para que tudo fique visto, tá? Vamos à dobra do pijama. A gente tem um pijama, pode ser calça longa ou calça curta. Agora, o gabarito do pijama não vai ser mais o gabarito que eu utilizo sempre. Eu vou utilizar o gabarito a bermuda ou a calça. Aí eu venho com a dobra do pijama, dobro a camisa junto com a calça e quando eu guardar, eu já sei que quando eu puxar um, já vem os dois, a calça e a camisa. Deixa uma organização assim que hoje recomendo, não abro mão. E quem puder fazer isso, é o melhor que tem. Essa profissional vai até sua casa, realiza esse serviço e ela vai embora. Como manter tudo isso? O que sai do lugar, daquele lugar, tem que voltar. Tem que voltar. Então aí você vai conseguir dar essa continuidade a esse trabalho e
com o tempo, às vezes, conforme você quer fazer uma mudança, alguma coisa, você vai solicitar o serviço dela de novo, que realmente, é, nos dias de hoje, é imprescindível. E para finalizar, Fabinho, quem tem muita roupa de frio pode condensar em space bag e colocar dentro da mala. Você ganha mais espaço no seu armário. Fica a dica. E nós vamos direto para um ateliê, conhecer o trabalho de um artista plástico que transforma raízes e troncos em esculturas belíssimas. Você já viu galhos jogados pelas ruas, troncos espalhados pela natureza? Sabia que tudo isso pode virar arte e decorar a sua casa? E agora eu já estou aqui com o artista plástico Marcelo Maimone, completando 20 anos de carreira esse ano. Marcelo, uma trajetória muito bonita e eu gostaria que você contasse para os nossos telespectadores aqui, nossos amigos do Form Design, como começou tudo isso. Eu sei que foi em Ubatuba, após um grande vendaval, é isso? Após uma grande chuva. Grande chuva, uma grande tempestade. Em 96. Eu morava em Itamambuca, onde foi levado, a região toda ficou em estado de calamidade, mas levou muito material orgânico de raízes, com tronco, pedras, para a praia. E lá eu resgatei esse trabalho para fazer um apelo ecológico. Aí tem algumas histórias também aqui em Ribeirão Preto, por exemplo, na construção da pista dupla ali da Castelo Branco. Ali no desdobramento da avenida, eu peguei muito material lá, tenho até hoje. Tenho peça de hoje da retirada das seringueiras da Fábio Barreto também. Todas têm alguma história, algum momento que está passando da vida ou alguma ideia em cima de um texto, de alguma coisa, mas a maioria tem uma história, sim. Então vamos contar algumas delas para o pessoal de casa, vamos lá. Esse daqui foram meus primeiros trabalhos. Essa foi a primeira. É lógico que é uma raiz que eu encontro ela super grande, cheia de terra. Aí eu começo o trabalho de ver o que ela está me dizendo, como eu quero deixar, dar o equilíbrio, né, para poder ela ficar em pé. E o trabalho de transformação, que é lixa, limpar, tratar a madeira e depois envernizar com vernizes à base de água. Essa foi uma peça que eu peguei na Castelo Branco, que é uma raiz de uma conífera que tem 12 varas. Eu fiz uma analogia com a vinda de Jesus, que ele fala que a Bíblia fala que ele desceu ao inferno, tomou a chave do inferno e trouxe vida a todo aquele que crê. Por isso que tem uma folha só num varão, no maior. E aqui tem as 12 varas e a raiz de onde ele veio, que é da tribo de Judá, a raiz de Davi. Aqui também tem uma outra peça, é um conjunto, né, de esculturas juntos que querem representar. Ali, a corrupção correndo a passos largos. Nessa outra aqui, nós temos a justiça, que é um cérebro pensante, cheio da razão, da verdade, mas andando a passinhos pequenos. E aqui você pode imaginar o que é essa indiferença dos dois para com a sociedade. Marcelo, e como é o processo de todo o seu trabalho, desde você encontrar a peça descartada pela natureza até o resultado final? O processo não é tão simples assim, né? Você encontra ela, geralmente elas estão em lugares inacessíveis de carro, você tem que trabalhar para pegar ela com uma carriola, com o que for, encharcadas de água. E aí começa o trabalho de tirar tudo, limpar, tratar e aí sim poder dar a linguagem que você quer nela. Sempre passando uma mensagem para todo mundo em cada peça. Sim, principalmente de reaproveitamento, de não ter desperdício no que a gente pega no dia a dia e também em relação à natureza, né? Graças a Deus aqui em Ribeirão o pessoal prestigia bastante o meu trabalho, sabe da importância do alerta que eu faço e por isso me ajuda também mostrando o trabalho nas exposições e nas mostra e decorações também. E quando o assunto é decorar ambientes, os tapetes devem estar adequados ao estilo da casa. Conheça agora aquele que mais combina com você.
E agora eu recebo o arquiteto Antônio Betarello aqui no Form Design para falar sobre o uso de tapetes na decoração. Antônio, já que tapete traz aconchego e conforto a qualquer ambiente. É isso aí, Fabinho. Hoje a gente tem que estar utilizando o tapete de várias formas, tá? E hoje eu gosto muito de usar os tapetes contemporâneos, tá? Com os pelos mais baixos. E o tapete é fundamental numa decoração em qualquer ambiente da casa. Como é essa escolha para os ambientes de que tapete usar? Que estilo de tapete usar? Tá, se for uma decoração mais clássica, geralmente a gente utiliza dos feitos à mão, os orientais, tá? Uhum. E uma decoração mais contemporânea, a gente vai para os geométricos listados e às vezes cores neutras, tá? Cores sólidas. Uhum. E a gente tem que utilizar o tapete de acordo com o ambiente. Um ambiente que tem mais trânsito, eu preciso dele com um pelo mais baixo. Mais fácil de manutenção, limpeza e áreas com descanso, eu tenho que trazer um tapete mais conforto. Então, com pelo mais alto, onde eu já estou relaxando, já tiro os sapatos, então não tem problema da gente estar usando um tapete mais fofinho, né? E a escolha do tapete também depende muito do mobiliário no ambiente? Sim, o mobiliário ele traz uma característica, tá? E a gente, na verdade, a gente tem que compor o ambiente como um todo, tá? O tapete, ele é uma peça que ele vai fechar o ambiente, ele vai delimitar o ambiente, tá? Mas ele não tem que estar amarrado com a cor direitinho de um móvel ou de um tecido de uma almofada. Ele não precisa estar amarrado nessa situação. Então, quando eu tenho um ambiente mais clean, com cores mais neutras no ambiente, eu posso, por exemplo, utilizar um tapete bem mais colorido no chão, tá? Que eu acho que isso vai trazer uma harmonia e deixar o ambiente mais bacana, tá? No caso, se eu tenho uma sala mais carregada, de repente a gente pode utilizar um tapete com uma cor sólida, tá? Para a gente deixar o ambiente com uma característica mais bacana, mais gostosa de ver, não ficar aquele exagero de coisas, tá? E temos os listados também, que é uma opção bacana também, com diversas cores que a gente pode estar combinando ou não com cores de parede e almofadas e assim por diante. Você quer que seus tapetes sejam resistentes e duráveis? Por isso não erre na hora da escolha da loja. A Passa Laqua Decor oferece a marca líder em vendas no Brasil e número um em qualidade. E a tapetes são caros, Vinícius? Fabinho. Hoje a gente tem na loja disponível uma grande variedade de tapetes. Essa nossa parceria com a São Carlos é muito legal. Eles têm desenvolvido cada vez mais cores, densidades, gramaturas, modelos, tamanhos diversos. Tapetes para atender a projetos comerciais, projetos residenciais. Matéria-prima de primeira, que é o que garante essa durabilidade, é o que garante essa resistência. Ou seja, você vai manter o seu tapete novinho por muito mais tempo. Esse é um grande diferencial. E a gente, todo dia, trazendo aqui novidade na Passa Laqua, em parceria com a São Carlos, tapete mais bonito que o outro. É isso aí, venha escolher o seu tapete aqui na Passa Laqua Decor. O endereço está na tela, vem pra cá. E o nosso Form Design de hoje termina por aqui. Espero que tenha gostado do nosso programa. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Uma excelente semana e até amanhã. Um abraço, tchau!